Ó, pessoal, acabamos de instalar aqui kit multimídia Android no delivery, tá? 7 polegadas, todas as funções direto aqui na tela. Você vai ter câmera frontal, você vai ter câmera de ré, e todos os aplicativos direto aqui, ó, na palma da sua mão. Você baixa o Waze, você baixa WhatsApp, YouTube, Facebook, TV, Full HD, tá? Além com uma qualidade de som e imagem, você só vai encontrar aqui nesse aparelho. Esse aqui é um kit multimídia Android 7 polegadas. Se você quiser instalar no seu caminhão, entre em contato conosco pelo WhatsApp 11 94534 1010, o aparelho mais completo que tem no mercado. Entre em contato, faz seu orçamento, ó, acabamento perfeito. Hoje nós vamos ficando por aqui com esse delivery. Esse aqui colocou também, ó, tapete personalizado, tá com as capinhas de porta. Com certeza o kit multimídia vai ajudar bastante aí, que tem GPS. Então é um aparelho completo e é compatível também com o sistema iOS, tá? Você pode espelhar também, apesar que você não vai precisar fazer o espelhamento, porque você já vai ter tudo direto aqui na tela. Você só vai rotear a sua internet. Beleza? Então, pessoal, amanhã eu já mostro mais para vocês. Amanhã tem o FH que tá colocado. Ó, pessoal, esse aqui é o FH que veio ontem para colocar a buzina de trem. Mostrei ontem para vocês. O pessoal tá terminando a instalação. A buzina já tá no lugar já, só falta fazer a fiação. Aí, pessoal, ontem foi bascular a cabine, tirou tudo que tava dentro. Aí deu esse BO aqui, ó. Tinha uma latinha no na lateral. A tia caiu aqui, quebrou o para-brisa. Olha o prejuízo aqui, ó. Quase uma bobeira, ó. Não tinha nada em cima do banco. Aí tinha uma latinha no cantinho, naqueles porta-trek que tem lateral. Só que basculou a cabine. A latinha veio aqui, quebrou o para-brisa. O pessoal tá aqui para trocar o para-brisa. Aí depois a gente já continua para finalizar aqui a instalação. A cagada aqui, ó. Esse aqui acabou de chegar. Vai colocar a suspensão a ar. Vou colocar os acessórios aqui também. Aí eu vou mostrando para vocês. Esse aqui é mais um Heróis da Estrada. Esse aqui é o número 239. O pessoal tá preparando aqui já para colocar o para-brisa. E tem um caminhão para fazer o remap da injeção lá da Bolívia. A gente transporta aqui pro Brasil, ó. A P360. Lá da Cruz Baires, lá da Bolívia. Vai fazer o remap da injeção. O pessoal já tá chegando já para agilizar aqui o remap. Se você quiser fazer no seu caminhão também, remap para aumento de potência, redução do consumo do combustível,
Dá para fazer de acordo com a sua necessidade também. Você escolhe o mapa aí que quer fazer no seu caminhão. Entre em contato conosco através do WhatsApp 11 94534 1010. Beleza? Então, ao longo do dia eu vou mostrando para vocês aí. Fizemos ontem, que está no vídeo aqui, a multimídia do delivery. Está finalizando aqui, ó, o FH. Depois tem esse Heróis da Estrada e o outro scanner para fazer o remap. Beleza, pessoal? Então, fica ligado aí, tem bastante coisa bacana aí para mostrar. Lembrando que o nosso kit de suspensão é exclusivo, tá? Nós não vendemos nossos kits no Mercado Livre, você só encontra aqui na loja ou em nossos parceiros. Você encontra na loja do Ferrugem, Paricuerassu, Ponto de Molas Trevo, lá em Tubarão. Então, precisou de suspensão ar com qualidade, entre em contato conosco ou entre em contato também com os nossos parceiros. Beleza? Você que é de Santa Catarina aí, que é de Tubarão, tem o Ponto de Molas Trevo aí perto de você. Você que é, que faz a linha aí que passa lá em Paricuerassu, registro, tem o Ferrugem também, que está no nosso kit de suspensão. Nós não vendemos no Mercado Livre nem no Google, tá? Você só vai encontrar aqui na loja do Charada mesmo. O pessoal vai começar a desmontar aqui, fazer a troca do para-brisa. E é isso aí, pessoal. Prejuízo aí, o valor da buzina. Agora a gente troca o para-brisa. Ó, pessoal, bonés, camisetas você encontra também lá na loja do Ferrugem, lá em Paracuerassu. Lá em Juquiá você encontra também, ó, camiseta, boné, lá no Hortifruti Oyagawa. E em breve vai encontrar aí na Fórmula Trucks, lá em São Leopoldo, Rio Grande do Sul. Em breve também, uma loja do Charada aí para você poder comprar camiseta, boné. E a partir do ano que vem, instalar sua suspensão ar também, beleza? Fica ligado aí, tem bastante coisa bacana ainda aqui para mostrar.